Eu vou te dar alguns motivos para você começar a entender por que que você tem que se conscientizar para fazer esse teste. Você gasta muito tempo tentando trocar o alimento para achar o alimento ideal. O tempo, ele é muito precioso e você deve usar ele ao seu favor. Se você está proposto a testar, o tempo não tem que ser um problema. O tempo tem que ser um aliado. Se você está observando a alergia do seu pequeno, esse tempo, ele vai te trazer pistas diárias sobre qual é a sua conduta dali para frente. Segunda coisa, você vai gastar menos dinheiro. E isso todo mundo gosta, porque lidar com um alérgico não é uma coisa fácil hoje. Ficar trocando de ração a torto e direito é caro. Outra coisa, é mais rápido você ter um diagnóstico quando você está observando. Mas eu preciso do tutor do meu lado, porque ele tem que estar olhando. Mas às vezes lá em casa rolava um petisquinho. O avô, a avó, a criança, o tio, o vizinho estava dando alguma coisa extra que você não sabia, furando o teste. Então é mais rápido observar. Outra coisa, o teu pequeno, toda vez que ele entrar nessa crise, ele vai entrar num tratamento. E a cada novo tratamento, mais fraco o sistema imunológico do teu filho vai ficar, mais debilitado ele vai ficar e você vai precisar lidar com as consequências do efeito colateral. E isso vai gerar mais inflamação no organismo dele. O corpo dele, o organismo dele, a imunidade dele não está apta para estar resolvendo aquilo ali sozinha. Porque quando a gente usa o corticoide, a gente baixa o sistema imunológico. Porque fazendo isso, a gente deixa a medicação trabalhar com o anti-inflamatório dele, não com a maneira que o organismo teria para desinflamar. Então, isso sendo feito várias e várias vezes, o organismo se acostuma a trabalhar com a imunidade baixa. Se a gente faz o teste alimentar de forma eficiente, consciente, a gente não vai ter que lidar com isso porque você vai conseguir observar e controlar o que aparecer em casa.